Jesus convoca o seu colégio apostólico, podemos assim dizer, e neles entrega a missão para que caminhem, anunciem, levem a certeza do Evangelho a todas as pessoas. Nos apóstolos estamos nós. Hoje somos nós, pelo nosso batismo, chamados a continuar esta missão. A igreja não para, a missão do Evangelho não para. Mas o Evangelho só será acreditado, só será acolhido a partir do testemunho que damos. Quanto mais coerentes formos, a mensagem do Evangelho, testemunhado com a vida, quantas pessoas serão atraídas pela mensagem de Jesus Cristo. Leve isso para a sua família, para o seu trabalho, para a sua universidade, para a sua escola, aonde você estiver, para que a mensagem do Evangelho continue sendo testemunhada por nós. Deus abençoe você.